abrir a palavra do Senhor, amém? Lá no livro de Gênesis, está lá no comecinho, é o primeiro livro da Bíblia. Abra, por favor, em Gênesis, no capítulo de número 3, amém? Nós vamos ler o versículo de número 15. Gênesis, capítulo de número 3, o versículo de número 15, amém? Diz assim, nós vamos ler do versículo 15 até o versículo 20. Diz assim a palavra do nosso Deus: e porei inimizade entre você e a mulher, entre a sua descendência e o descendente dela. Este lhe ferirá a cabeça, e você lhe ferirá o calcanhar. A mulher, o Senhor Deus declarou: multiplicarei grandemente o seu sofrimento na gravidez. Com sofrimento, com dores, você dará luz a filhos. O seu desejo será para o seu marido, e ele a dominará. E ao homem declarou: visto que você deu ouvidos à sua mulher e comeu do fruto da árvore da qual eu lhe ordenara que não comesse, maldita é a terra por sua causa. Com sofrimento você se alimentará dela todos os dias da sua vida. Ela lhe dará espinhos e ervas daninhas, e você terá que alimentar-se das plantas do campo. Com o suor do seu rosto você comerá o seu pão, até que volte à terra, visto que dela foi tirado, porque você é pó e ao pó voltará. Adão deu à sua mulher o nome de Eva, pois ela seria mãe de toda a humanidade. Amém? Só até aí, os irmãos podem se assentar, podem ficar à vontade, em nome de Jesus. Amém? Graças a Deus. Queridos, eu cumprimento os irmãos que aqui estão no templo e você que nos assiste pela TV Viu Novo. Hoje é domingo, dia 14 de maio do ano da Justiça 2023. E hoje também é um dia especial para as mamães. É um dia destacado durante o ano todo para homenagear o Dia das Mães. E eu estou vendo aqui, queridos, muitas mamães que aqui estão, eu conheço um pouco a história de vida de cada uma de vocês. E eu, de antemão, gostaria de parabenizar todas vocês por esse dia que separamos para homenagear vocês. Todas as mamães que nos acompanham pela TV Viu Novo, que Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus. Queridos, no culto de hoje, o apóstolo ele está retornando de Vitória, e aí ele entrou em contato comigo, e Deus confirmou no coração, né? A gente buscando de Deus, e quando ele me passou a missão, eu glorifiquei a Deus, porque nesta noite, queridos, o Senhor Deus tocou no meu coração para falar sobre Eva, amém? Para falar sobre Eva. Então vamos contar um pouco a história de Eva. Eu gosto, queridos, de contar histórias. Então me permita contar a história de Eva. A palavra do Senhor fala que Adão, ele foi criado por Deus e ele tinha um grande sonho. Passado um tempo, o próprio Adão, ele vê o seu sonho realizado, ele desejava uma companheira, uma adjuntora, para estar ao seu lado e juntos viverem felizes. A palavra de Deus fala que de dentro de Adão, ele cria Eva como a sua adjuntora, a sua amiga, a sua companheira. E ali agora o sonho de Adão realizado. E o objetivo, ser feliz. O objetivo, viver em família, com alegria, eternamente. Mas a palavra do Senhor nos diz que algo de errado aconteceu
quando ali o próprio Adão e também Eva, ao desobedecer a ordenança do Senhor, ao desobedecer, eles ali, queridos, criaram uma separação, porque o Deus Santo, ele pode amar como ama o pecador, mas ele não tolera o pecado. E o pecado cria uma divisão entre o homem, entre a mulher e o seu Criador. E quando nós lemos estes versículos, a maior parte desses versículos, Bispo Jota, fala de uma pena por este pecado espiritual. Fala quando Deus direciona para a mulher, fala, olha, você dará luz a filhos, e esta conceição e o gerar filhos será mediante dores. Direciona também para o homem, falando, olha, você vai lavrar a terra, ela vai lhe dar espinhos, ervas daninhas, e o trabalho será árduo e penoso. Quando nós ouvimos essas palavras, são palavras pesadas, são palavras duras, que foi direcionado para Adão, e foi direcionado também para Eva. Mas se vocês observarem, queridos, o primeiro versículo que nós lemos, o versículo de número 15, consta ali uma profecia que Deus deu para Eva, e Adão junto ouviu também desta profecia. Nós lemos que o Senhor Deus fala, direcionando para a serpente, aquele animal que foi usado pelo inimigo, por Satanás, para enganar homem e mulher. E quando ele direciona essa profecia para o nosso inimigo espiritual, ele aponta para Eva e fala, da semente desta mulher nascerá aquele que vai te derrotar. Esta foi uma profecia que Adão e Eva ouviram, e também o nosso inimigo espiritual. E como um anjo caído, ele entendeu muito bem que a profecia falava que de Eva iria nascer aquele que iria derrotar Satanás. É uma profecia. Agora olhem para mim, queridos. Vocês estão vendo aí ao fundo? É uma imagem de uma mulher grávida. Amém? Quantos estão vendo? Talvez na TV Viu Novo também você esteja vendo essa imagem. Então vamos falar mais sobre Eva. Adão e Eva saíram do Éden. Éden significa prazer, local de prazer. Éden seria a casa eternamente de Adão e Eva. Mas eles foram retirados desse Éden, porque no meio do Éden havia uma árvore que conectaria o homem eternamente com Deus, que era a árvore da vida. Eles foram retirados do Éden, impedidos de acessar esta árvore da vida. E eu creio que quando Adão, já se acostumando à vida dolorosa fora do Éden, trabalhando arduamente, penosamente pelo seu alimento, pelo seu pão, e ali Eva também tendo a sua vida dificultada pelo distanciamento de Deus. Mas eu creio, queridos, que quando Eva, ela lembrava de Deus, dos momentos em que Deus ele descia à terra para ter comunhão com o homem e com a mulher, eu creio que ali o coração dela enchia de esperança, porque ao observar a si mesma, ela pensava na profecia: Deus prometeu que de mim nasceria a esperança. Repita comigo: esperança. Então vamos gravar essa palavra na nossa mente: esperança. Queridos, a vida da mulher, começando por Eva, não foi fácil. Como até hoje, você mulher que me assiste, vocês mulheres que aqui estão, a vida de vocês não é fácil. Não é. Talvez você que esteja me ouvindo, você tenha uma história de vida que daria um livro.
E essa história, marcada por muitos momentos felizes e também por momentos tristes. Mas aqui eu vejo muitas mulheres que, por mais que passem ou estão passando por muitas lutas e dificuldades, são mulheres esperançosas. Queridos, quando a Bíblia fala de Eva, fala da mãe da humanidade. Depois de Eva, muitos filhos e filhas nasceram. E quando esta profecia foi dita por Deus, o nosso inimigo espiritual passou a perseguir o homem e ainda mais as mulheres. Ainda mais as mulheres. Porque sobre a mulher estava a profecia de Deus, estava sobre a mulher e não sobre o homem. Neste momento, queridos, a profecia estava sobre Eva. E quando o tempo foi passando, o diabo ele foi criando problemas e dificuldades para todas as mulheres. As mulheres então sofreriam violências, as mulheres passariam a sofrer injustiças, as mulheres passariam a ser violentadas, as mulheres passariam a ser desrespeitadas. Com o passar de todos esses anos, muitas, milhares e milhares de mulheres sofreram perseguições, mortes cruéis, desrespeito. Muitas dessas mulheres, ao longo de todos esses anos, sofreram e ainda sofrem, porque o diabo ele vê na mulher um perigo iminente para ele. Ele olha para a mulher, lembra da profecia, então o objetivo dele é destruir a mulher, porque sabe que destruindo a mulher, que é a disjuntora do homem, destrói também o homem. E quando destrói a mulher e destrói também o homem, ele destrói a família. Quantos estão entendendo? Destrói a família. Eu vou adiantar um pouco a história, senão vou me delongar muito. Com o passar do tempo, queridos, o Senhor Deus, ele escolhe um povo, ele acompanha as gerações e faz uma aliança com o povo. A aliança foi feita com Abrão. E Abrão tinha uma esposa que tinha o nome de Sarai. Era o nome da sua esposa. Abrão já era um idoso. Depois dos 60, 70 anos, ele já tinha ali os seus 75 anos. E ele tinha sua esposa Sarai, também um pouco mais nova, mas também já idosa. E eles não tinham filhos. Eles não tinham filhos. Agora eu quero falar sobre filho. Sobre filho. Queridos, mesmo diante de tanta luta, de tanta adversidade, a mulher, quando ela espera em seu ventre um filho, aqui nós temos várias mamães que passaram por essa situação. Quando vocês estavam gerando no ventre de vocês o filho, a luta que for que naquele momento você estava passando, não se comparava à esperança que você sentia quando você estava ali gerando o seu filhinho, a sua filhinha. Quando você parava e se autoanalisava e ali sentia a criança, o bebezinho crescendo dentro de você, crescia junto à esperança. Porque a maternidade fazia Eva lembrar a conexão que eles tinham com Deus. Quando a mulher, ao esperar um filho, ela experimentava o dom de Deus da vida dentro dela. Então, ao esperar uma criança, um filhinho,
a esperança renascia no coração, na vida daquela mulher. Quantas mulheres que tiveram essa experiência, levante a mão, por favor. Amém? Quantas experimentaram carregar ali a criancinha, o filhinho, a filhinha, e o coração cheio de alegria e esperança. Amém, mulheres? Amém, mamães? Poucas mamães, amém, mamães? Amém. Mamãe que está aí em casa assistindo, amém, mamãe? Manda aí o amém aí, escrevendo aí, no chat do YouTube. Amém? Quando a criança esticava, aí você sentia aquela dorzinha, a dorzinha incomodava, mas a alegria superava. Quando estava chegando o momento, aquelas dores, porque você lembrava quando Deus falou, olha, o gerar filho será com dores, aí você lembrava da profecia, mas a alegria superava as dores. E quando ali gerou aquele filhinho, aquela filhinha, aquele rostinho gerava alegria, gerava a felicidade no seio da família e superava toda e qualquer lembrança de dor. As mamães que estão me ouvindo, talvez tenham essa lembrança no coração de vocês. E daí Deus, ele chama Abrão e Sará, Abrão e Sarai, e faz uma aliança com eles e fala, olha, eu vou, Sarai vai gerar filhos. Vai gerar, vai te dar um filho. E é o filho que eu estou te prometendo. Por mais que já era idosa, a primeira coisa que Deus fez quando Abraão aceitou esta aliança, Deus, como Ele faz na vida de todos aqueles que amam e seguem ao Senhor, é mudar a história daquelas pessoas, mudando a história de Abraão, mudou o nome de Abraão para Abraão, mudou o nome de Sarai, agora você será Sara. Passado o tempo, Sara gerou Isaac. Isaac, que significa sorriso, alegria, porque com alegria ele foi gerado. Ali Isaac estava no colo de Sara, sua mãe. Ali, quando Sara contemplava Isaac, estava contemplando com alegria as bênçãos e o cumprimento da promessa do Senhor na sua vida. Na sua vida. E ali, naquele momento, nasce uma expressão. Uma expressão que muitos judeus usam até hoje. Eu creio que muitos aqui sabem que lá em Israel, os judeus, eles falam o hebraico, a língua que eles falam é o hebraico, mas tem muitas citações da língua chamada aramaico, que é uma língua um pouco mais antiga que o hebraico. E nesse idioma, queridos, a mãe, ela é chamada de Ima. Repita comigo, Ima, é o nome da mamãe. Eu posso chamar minha mamãe agora de Ima? Pode? Eu vou te falar o significado de Ima. O papai chama de Abba e a mamãe chama de Ima. Eu vou falar para você o significado de Ima. Ima significa água forte. Água forte. Naquela época, para fazer cola, os judeus, eles colocavam pele de animal numa água quente ali, e quando ia esquentando a pele do animal, soltava um líquido ali, uma aguinha quente, uma aguinha forte daquela pele, e aquela aguinha que ficava na parte de cima, ela grudava. E ali eles chamavam aquela gominha, aquela aguinha que soltava da pele de En, que em hebraico significa mãe, em que aramaico significa Ima. Palavra mãe significa água forte. Outro significado da palavra mãe significa aquela que cola, aquela que une. Aquela que une a família. Este é o significado de Ima.
Então, se você que está me ouvindo quiser chamar a sua mamãe de irmã, ela não vai entender, mas você vai explicar: mamãe, irmã significa aquela que une, que é mamãe, aquela cola que une a família e que não solta. Eu estou falando de mamães que são guerreiras, mamães que são verdadeiras leoas protegendo os seus filhos. Ima, isso significa mãe. E a pessoa da mãe entre os judeus, entre os israelitas, era respeitada. O que a mãe falava era lei. Quem ensinava os filhinhos a cantar louvores, quem contava as histórias de Abraão, de Isaac e de Jacó para os filhos era a imã. A imã que contava as histórias, a imã que ensinava a cantar louvores, a imã que ensinava a Bíblia, a palavra de Deus para os filhinhos, enquanto o papai trabalhava e ensinava para os filhos o ofício do trabalho. Então a figura da imã era respeitada dentro de um lar israelita. Até hoje, as mamães israelitas não eram altas, eram baixas, 1,60m, era a altura média das mamães. Ah, mas ela é baixinha, fraquinha, é uma leoa. Não ouse encarar a minha imã, que a minha imã, ela é feroz. A minha imã, ela é guerreira. Ao mesmo tempo que ela pode estar segurando uma panela, ela pode lançar a espada e atacar o inimigo. Não ouse com a minha imã. Ela é uma guerreira. Ah, mas ela é baixinha. É, mas ela derruba gigante. Esta é a imã. Quantos aqui tem uma imã em casa? Agora são os filhos. Levanta a mão, filhos. Quantos filhos têm uma imã em casa? Amém. Glória a Deus. E a história de Israel fala de muitas imãs, guerreiras, batalhadoras, que lutava pela sua família, que zelava pela sua casa, imãs que gerava os filhos, e o gerar filho renovava a esperança em seus corações. Filho significava renovação de esperança. A cada filho que nascia era uma esperança renovada, era uma reconexão com Deus, porque gerar filhos é um dom de Deus, é algo tremendo, é algo maravilhoso, extraordinário, que Deus deu para as imãs. Amém, queridos? Agora eu quero falar de outra imã, de outra imã, que eu ouso dizer, queridos, e muitos judeus também a consideram, como uma segunda Eva. O que eu disse? Segunda Eva. Nós vamos passar, nós vamos avançar no tempo. Quando a gente vê ali Deus escolhendo Abraão e sua esposa Sara, e o tempo foi passando e passando, e Deus ali cuidando daquele povo com muito carinho, com muito zelo, cuidado de Deus para com todo um povo. Ele coloca até um arcanjo, que é Miguel, fala: Miguel, você vai proteger Israel. É uma nação que todo mundo tentou lutar contra, mas ninguém venceu, porque Deus estava cuidando desse povo. Nós começamos falando de Eva, saltamos no tempo até a aliança com Sara, e vamos avançando até chegar em uma mulher que eu quero falar também nessa noite. Você que me assiste na TV Viu Novo, preste atenção. Todo o cuidado de Deus para com Israel, que é a nação que Deus escolheu
lá com Abraão, todo cuidado, para que alguns milhares de anos à frente, nascesse da tribo de Judá uma mulher, uma moça. E essa moça, querido, olhe para mim, representava o melhor da humanidade. O melhor que a humanidade gerou foi esta moça lá em Judá, lá em Israel. E o nome dessa moça, eu quero falar com vocês nesta noite. Esta moça, esta agraciada, se chamava Maria. Eu ouso dizer para os irmãos que aqui estão, que Maria foi a nata de Israel. Para aqueles que sabem o que é nata, quando você ferve um leite de verdade, gera a nata. A nata é o melhor do leite. Então, quando eu falo de Maria, eu falo que Maria foi o melhor que a humanidade pôde gerar deste zelo de Deus com Israel, desde a aliança, desde Eva, aliança com Sara, com Abraão, até Maria. Maria foi a agraciada, visitada por um arcanjo e falada: você é a escolhida. Escolhida para o quê, queridos? Qual foi o propósito dado a Maria? Por que ela foi escolhida na nação de Israel? Por que que ela foi a agraciada de todas as imãs? Porque Maria, ela daria a luz, Maria, ela cumpriria na vida dela a profecia de Deus lá no Éden. Quando Deus ele fala para Eva, estava se cumprindo em Maria. Maria, você dará luz ao Messias, ao Cristo tão aguardado. Cristo significa aquele que vai remir, aquele que vai resgatar, o prometido, o escolhido. Então, lá no Éden, houve a profecia do Cristo. Quando Deus fala com Eva, com Adão, e quando ele dá a sentença ao nosso inimigo espiritual. E essa profecia se cumpre em Maria. Maria é agraciada, visitada por Gabriel, e anunciada a grande notícia: você irá gerar o Salvador. Através da sua vida, Deus irá se encarnar para resgatar a humanidade, para cumprir a minha profecia. Maria, uma jovem judia de pouco mais, não chegou a 1,60m de altura, mas uma imã forte, escolhida, guerreira e pura, o melhor que o povo de Israel pôde gerar, Maria. E ela é escolhida para ser várias das imãs, representando vocês que aqui estão. Porque a esperança, ela veio, ela se cumpriu. Você, mamãe, que dá luz, você vê que a sua vida pode estar muito difícil. Às vezes você gera o filho, e às vezes o filho nasce num momento tão complicado da sua vida. Mas filhos dizem respeito à esperança. Eu lembro um momento, tem mais de quase 20 anos, quando uma mulher chegou perto da minha mamãe e falou assim para minha mamãe: fica com o meu filho, ele nasceu num momento difícil da minha vida, eu não posso criar o meu filho. Essa mulher já tinha 2 filhos de um casamento que não deu certo. Ela havia divorciado, separado do primeiro esposo.
E numa relação que ela teve com outro homem, ela gerou este menino, este filhinho. E chegou, falou para minha mãe, falou, olha, cuide dele. Eu não quero este filho. Ele veio num momento difícil. E ela ali, mãe solteira, trabalhando, lutando por outros dois filhos mais velhos. E eu vi ali a minha mamãe conversando com aquela mulher. E aquela mulher em lágrimas, minha mãe falou, olha, este filho será motivo de alegria para você. E ali foi encorajando aquela mamãe a não fazer aquele ato. Falou, olha, você está passando por um momento difícil, por um turbilhão de lutas e dificuldades na sua vida. Mas não perca a esperança, este menino será a alegria da sua vida. Ali aquela mulher em prantos recuou na sua decisão de dar o seu filho. O tempo foi passando, esse menino foi crescendo e esse menininho se tornou o companheiro, o amigo, o melhor amigo da sua mamãe, protegendo, ficando ao lado dela. O filho, mamãe que está me ouvindo, quando você lembra do seu filho, você lembra de esperança. Talvez você, mamãe que está me ouvindo, que talvez perdeu o seu filho. Mas no momento em que você concedeu a ele, você se alegrou e viu que a sua esperança se renovou, mesmo que durante pouco tempo você se tornou uma espécie de mordomo, cuidando daquilo que pertence a Deus, mas que por um determinado momento esteve junto com você. Fica a lembrança, fica a saudade, mas a esperança foi renovada dentro de você. Filho simboliza, significa esperança, e a mamãe pode gerar esperança. O pai só tem lembrança de trabalho duro, de erro que distanciou do Criador, de vazio. Mas quando a imã, a mamãe dentro de casa, tem em seu ventre a esperança, toda a família é renovada. Já viu aquele termo que filho alegra? Já viu aquela casa chata, triste? Nasce o filhinho, muda tudo. Sabe aquela pessoa que é toda cheia de coisinha, sistemático? Eu até olhava isso quando eu, por exemplo, entrava, vou dar um exemplo aleatório aqui que está passando na minha mente, entrava às vezes dentro de um carro de pai, de mãe, e às vezes via aquele carro com um pedaço de biscoito ou um pirulito ali agarrado no banco. Aí você fala, gente, que coisa que é essa? Não, são meus filhos e tal. E a mamãe ali, não, é filho que come, aquela coisa toda. E às vezes você, nossa, não, meu carro seria diferente, nossa, que sujeira, essa coisa toda. Ah, eu gosto de tudo limpinho, tudo no lugar. Nasce a criancinha. Aquele porta-retrato que tem até a posição certa, tem que ficar virado nessa posição, nesse cantinho. Aí nasce o bebezinho. O bebezinho engatinha, o bebezinho começa a levantar, ele começa a escorar. Aí o bebezinho vai e derruba aquele porta-retrato. E o porta-retrato quebra. E o bebezinho vai comer dentro do carro e tal. E aquilo que antes você imaginava, não, comigo é diferente, comigo é isso, muda tudo. A casa que é triste, ah, é toda a mesma coisa, não tem novidade. Ah, é só tristeza, é só luta, é conta para pagar, é dificuldade, dia após dia, mais do mesmo, nenhuma novidade. Aí vem a esperança. Estou dando até uma ideia. Se nascer menina, chame e dê o nome de Esperança. Como é que vai chamar minha menina? Esperança. E nasce a esperança. E a esperança alegra a casa. A esperança renova a alegria. A esperança conecta a imã e o Abba e o papai com Deus novamente.
porque o mistério da criação está dentro da ema. E quando é revelado no filhinho ou na filhinha, conecta toda aquela família a Deus. Por isso que o diabo, ele quer destruir a família, começando pelas crianças, depois pelas mamães e por fim os papais. E nessa noite, eu quero dizer para você, mulher, para encerrar a nossa mensagem, quero falar para vocês, imãs, fortes, guerreiras, que já passaram por tantas coisas em suas vidas, eu quero dizer que você, imã, é um pilar extremamente importante no seu lar. Não se deixe abalar, imã, porque toda a família depende de você, imã. Depende de você. Para a família ir bem e crescer forte e saudável, você, mamãe, você, imã, é extremamente importante. Extremamente importante. Então, não turbe o vosso coração. A esperança é renovada em Cristo Jesus. Quando Maria deu à luz a Emmanuel, que significa Deus conosco, a esperança em todos nós foi renovada. Foi renovada. E essa esperança é Cristo. Então você, mamãe, tenha as suas esperanças renovadas em Cristo, em Jesus, porque Ele agora, Ele torna a base forte da nossa casa, a base forte da nossa família. Então tenha as suas forças renovadas, mamãe, tenha as suas forças renovadas, não permita que a tristeza a abata. Não permita que a tristeza a faça desistir de toda a sua casa, sua família, seus filhos, não. Olhe para eles. Bênção que o Senhor te deu. Olhe para eles e sinta a esperança. Lute pela sua família. Lute pela sua casa. Que assim como foi com Eva, assim como foi Sara, assim como foi Maria, você também é uma guerreira, uma batalhadora. Você tem essa força dentro de você. É uma força que às vezes supera do homem. Mesmo cansada, mesmo abatida, mesmo doente, você está ali guerreando, porque você é uma imã, você é a cola quente, você é aquela que une, você é a água forte da sua casa. E nessa noite, a nossa oração é para todas as mamães. A nossa oração é para todas as imãs. Aquela que com o filho doente está ali do lado. Aquela que é capaz de falar assim: Deus, se possível for, coloque em mim a enfermidade e tira do filhinho da filhinha. Mãe fala isso. Quando o ouvido dói à noite, que eu sinta a dor e não ele. Mamãe fala isso. Mamãe fica à noite sem dormir, porque fica zelando pelo filho. Pela filhinha, assim é imã, imã é assim, é a cola quente, é aquela que une, é aquela que é a força, a base da família, você imã, amém? E nessa noite nós queremos orar pelas imãs, por todas elas, em nome de Jesus, amém? Eu gostaria que você que pode, feche seus olhos, você que pode, você que não está às vezes segurando uma criancinha, ou se ela estiver quietinha, se puder fechar os seus olhos. É uma oração que eu quero fazer para todas as mamães. E depois eu quero convidar a todos para lermos alguns versículos juntos. Enquanto isso, eu vou pedir para o pessoal de novo. Depois da oração, nós vamos ler o Evangelho de Lucas. O capítulo primeiro, pessoal da TV Viu Novo, Evangelho de Lucas, capítulo primeiro, versículo 46 em diante, vai colocar em tela,
e nós vamos ler juntos. Senhor, Pai, nós lemos a Tua palavra, e nessa noite falamos de Eva, e falamos de Maria. Ao falarmos de Eva e falarmos de Maria, falamos também de todas as mamães que nessa noite direcionamos a nossa oração especial para todas elas. Pedimos a Deus a Tua bênção sobre as nossas mamães, aquelas que neste momento estão passando por momentos difíceis, estão passando por enfermidades, estão passando por lutas em seus lares, estão passando, ó Deus, por momentos de tristeza, de distanciamento dos filhos, ou estão em luto por perda de filhos. Pai, neste momento nós oramos por essas mamães, por essas irmãs, que o Senhor, ó Deus, abençoe cada uma delas. Essas, ó Pai, que estão com o coração aflito, preocupado, angustiado, que o Senhor, ó Deus, acresça fé neste coração. Abençoe, ó Deus, todas as mamães, todas as nossas irmãs, e abençoando as nossas irmãs, abençoamos também os nossos abas, os nossos papais, que junto com as nossas mamães formam ali a base da família que foi constituída pelo Senhor. Pai, nós abençoamos a nossa família, abençoamos, ó Deus, o nosso lar de amor, abençoamos, ó Pai, todas as famílias que estão juntos e conectados nesta oração que estamos fazendo. Pai, que a Tua bênção recaia sobre este lar, que a Tua paz possa reinar neste lar, que brigas, que contendas, que divisões possam sair deste lar e que o Teu amor superabunde nesta casa. Em nome de Jesus, é a nossa oração ao Senhor, e nós cremos que o Senhor é galardoador, que o Senhor é aquele que concede, que o Senhor é aquele Pai pródigo que dá, que abençoa. Pai, muito obrigado pelas nossas mamães, pelos nossos abas, pelos nossos papais, muito obrigado pela nossa família, em nome de Jesus. Você que crê, diga amém. E vamos agora, queridos, vamos ler juntos o Cântico de Maria. O Cântico de Maria é um cântico de gratidão, é um cântico de esperança, e é um cântico que mostra a fidelidade de Deus para conosco. Amém? Vamos ler. Então disse Maria: a minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, o meu Salvador, pois atentou para a humildade da tua serva. De agora em diante, todas as gerações me chamarão de bem-aventurada, pois o Poderoso fez grandes coisas em meu favor. Santo é o seu nome. Continuando: a sua misericórdia estende-se aos que o temem, de geração em geração. Ele realizou poderosos feitos com seu braço forte, dispersou os que são soberbos no mais íntimo do coração, derrubou governantes dos seus tronos, mas exaltou os humildes. Olha a esperança. Encheu de coisas boas os famintos, mas despediu de mãos vazias os ricos e soberbos. Ajudou a seu servo Israel, lembrando-se da sua misericórdia, finalizando: para com Abraão e seus descendentes para sempre, como dissera aos nossos antepassados. Amém.
Deus abençoe. Em nome de Jesus. Amém? Então, a partir de hoje, todos estão autorizados a chamar a mamãe carinhosamente de Ima. Amém? Pode chamar. Eu tenho certeza, depois que você contar a história, ela vai se alegrar. Mas se não gostar, queridos, não chame de Ima, continue chamando de mamãe. Amém? Que Deus abençoe as mamães, em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe você, mamãe, que está nos assistindo pela TV Viu Novo, em nome de Jesus.